Veja a onça preta. Veja só, a jaguatirica também apareceu bastante desconfiada. Depois ela voltou de novo, tomou uns belo gole de água e logo em seguida foi embora. Também, como de costume, o gavião vem e toma seu banho. A rolinha fogo apagou também, tomando uns gole de água. Agora veja só este animal. Alguém saber o nome, deixar nos comentários.